Boa noite, Floripa. Boa noite, Brasil. Boa noite, mundo. Eu estou Eustáquio Patunas. Esse é o programa Vida Inteligente. Abrindo o nosso programa, como o pai está aqui, o Franco, aqui nos nossos estúdios, quero mandar um beijinho para a Alexia, que faz quantos aninhos hoje? 15 aninhos. Olha só, já é uma. Esse aqui era pequenininha, mas é maior, né? Então tá aí, felicidades, tudo de bom, muita luz para você, sucesso. O Vida Inteligente hoje, sem delongas, traz um assunto que interessa aos homens e interessa às mulheres. Por que que eu digo que interessa aos homens? Que para mim, na minha opinião, a maioria dos homens desconhece o assunto que nós vamos tratar hoje, ou acha que é brincadeira, ou acha que é mentira, ou acha que é alguma coisa inerente apenas às mulheres. Hoje nós vamos falar sobre andropausa, o problema que todo homem, problema não, o envelhecimento natural do corpo humano, tanto do homem como da mulher. Podemos chamar, não sei se podemos chamar assim, de climatério masculino, mas as mulheres têm o seu climatério, têm os seus problemas decorrentes disso, os calores, os problemas hormonais e tudo aquilo que vocês já sabem. O homem também padece disso. Mas, na qualidade de homem, eu sei que é um tabu para nós homens. Primeiro, por sermos machistas, estou generalizando, nós não vamos ao médico com regularidade, como as mulheres vão fazer a sua profilaxia, o seu acompanhamento mamário, uterino, essas coisas. O homem não, o homem acha que não pode chegar ali, ou muitas vezes ele tem vergonha de se expor para o seu médico, de expor a sua intimidade, por aquelas coisas que a gente vem carregando, nascemos, nos ensinaram, a sociedade nos ensina. Então, eu trago hoje um especialista nesta área com o intuito de esclarecer, desmistificar, desmitificar e dar coragem para nós homens de buscar auxílio, porque nós queremos continuar sendo homens e nós temos o direito de continuar sendo homens ativos com tudo aquilo que a gente tem direito desde a nossa juventude. Para isso, eu convidei aqui o Dr. Luiz Henrique Leonardo Pereira. Você está bom? Boa noite, tudo bem? Obrigado por ter aceito o meu convite. Obrigado pelo convite. Luiz Henrique, permita-me chamá-lo Sim, assim. sim. Andropausa, isso existe ou não existe? Olha, está que existe com certeza, né? Então, o homem ele tende a perder um pouco dos hormônios a partir dos 30, 40 anos. Essa perda gradual de alguns tipos de hormônio começa a dar alguns sintomas. Então, como você falou, a mulher tem um climatério, mas ela tem uma data muito específica, a menstruação para, ela começa a ter alguns sintomas, né? Agora, o homem, como é ao longo dos anos e das décadas que isso vai ocorrendo, essa queda hormonal ao longo de 10, 20, 30 anos começa a dar alguns sintomas. Então, tem sim essa queda hormonal, mas por ser mais gradativa, ela acaba muitas vezes enganando o homem, porque ele não sabe o que é dele mesmo, se é do trabalho, se é de alguma fase da vida. E por ser, digamos assim, mais paulatino, às vezes até confunde até o médico, porque o médico não sabe se é uma depressão, ou se é algum outro problema de saúde, ou se realmente é a andropausa aí, né? A queda hormonal. Quando você fala que nós começamos a envelhecer com 30 anos, 30, até um 40 pouco anos. menos, as pessoas acham estranho. Por que que existe, o que que acontece efetivamente no nosso organismo a partir dessa idade? Quais são os cuidados que a gente poderia ter, já tendo essa consciência de que envelhecemos jovens? Como é que o jovem de hoje que está nos assistindo, meus filhos, os amigos todos, como é que eles podem começar a ter uma profilaxia, uma preocupação para ter uma juventude, uma fase adulta mais saudável e com menos problemas, digamos Olha, assim? Eustáquio, na verdade isso não tem muito segredo, né? A gente, como eu falei, as gônadas, as nossas glândulas que produzem os hormônios, elas têm uma taxa de produção hormonal normal. O problema é o seguinte, vamos focar um pouco na testosterona, né? Sim. Então, vai ocorrer essa queda gradual a partir dos 30, 40 anos, e ela é lenta e gradativa. Só que algumas coisas que a gente faz, por exemplo, o estresse do dia a dia, fumo, álcool, é uma vida um pouco assim mais desregrada, Sedentarismo, sedentarismo, obesidade. obesidade, sim. Então são coisas que assim que a gente vê direto aí na mídia. Se nós controlarmos, digamos, tivermos uma alimentação um pouco melhor, manter o peso mais adequado, fazer atividade física, ter momentos de prazer, ter momentos de lazer, ter momentos de descanso, porque hoje em dia,
principalmente nos grandes centros, é aquela correria de trabalha muito e dorme pouco, e pouco tempo de prazer, pouco tempo de lazer, pouco tempo para se curtir, curtir com a esposa, curtir com os filhos. Então, esse conjunto de situações ao longo do tempo pode, digamos assim, acelerar o processo de envelhecimento. Tanto que, assim, é comum pessoas que têm, assim, grandes empresários, ou têm pessoas que com muita responsabilidade, você vê, apesar de ser jovem, a pessoa envelhecida, porque é tanta cobrança, é tanto trabalho, que a pessoa esquece de cuidar da sua saúde. Então, não tem muito segredo, não. Hábitos de vida saudáveis, atividade física, hoje o uso de antioxidantes, que também atrasa um pouco o envelhecimento. Então, são coisas que a gente pode usar para, digamos assim, ter um envelhecimento mais... Saudável, digamos assim. Porque é normal envelhecer, mas envelhecer com qualidade, é importante, né? Tá, e eventualmente repor algum hormônio, alguma vitamina, algum... É isso que eu ia perguntar agora. Como é que um jovem, então, dentro dessa sua faixa, que ele está pensando em outras coisas, como é que ele pode... ele também, você sabe que nós homens, o ser humano em geral, ele foge do médico, né? Homem principalmente. Só chegamos lá quando a gente está com um problema sério e aí pode ser até tarde demais. O que você recomenda, assim, para a juventude, digamos, os 29, 30 anos, que já é um adulto, assim como a mulher, o homem também deve procurar um acompanhamento médico? A mulher, ela vai no ginecologista. Sim. O homem deve procurar quem? Homem... Para fazer um acompanhamento hormonal, para ver a minha taxa de hormônio, para ver se está tudo bem. O homem, ele não tem esse costume de ir no médico preventivamente, né? Mas deveria ter. Mas deveria ter. A partir dos 30 anos, tem diversas sociedades médicas que preconizam isso, a partir dos 30 anos, você pelo menos uma vez por ano, vá a um clínico geral, não precisa ser um urologista, não precisa ser um andrologista, mas que vá num clínico e faça aí os exames de hemograma, colesterol, aferir a pressão, ver se a saúde geral está tudo bem. Agora, se tiver algum sintoma mais específico, daí o próprio clínico pode direcionar, você vai ter que consultar com o endocrinologista. Então, assim, quais seriam esses sintomas? Vamos falar de sintomas aí, que alguém pode ter e seria interessante já procurar. Às vezes, não, isso aqui vai passar, passou hoje o mal-estar. O que pode ser o seguinte, é difícil a gente generalizar, mas, claro. Assim, se a pessoa está jovem, vamos pensar na pessoa que não tem um sintoma. Jovem, está tudo bem, é preconizado a partir dos 30 anos fazer esse check-up. Agora, eventualmente, se sentir algum desconforto, por exemplo, na andropausa, quais são os sintomas comuns? Isso, é bom citar, vamos só para a gente direcionar, que senão começa a ampliar muito o leque. Vamos assim, os sintomas comuns de andropausa. Um enfraquecimento muscular, perda da libido, perda do desejo, perda da vivacidade, a pessoa começa a ficar mais amuada, ela começa a ficar mais sem vontade, sem desejo pelas coisas que ela tinha antes, tanto sexual quanto do trabalho, quanto coisas que antes... Sem motivação. Coisas que antes davam prazer, ela começa a ficar insônia, irritabilidade, perda da força muscular. Então, são sintomas, perda da potência sexual. Então, são sintomas que começam... Isso é o terror do homem, principalmente, né? Isso, digamos assim, a partir dos 40 anos, digamos assim, ele pode ter esse sintoma. Se é algo eventual, por algum momento que ele está passando, e logo, ele mesmo sabe dizer, um trabalho, um estresse, uma separação, aí não tem muito problema no sentido orgânico, porque é algo que deve ser logo passageiro. Agora, se isso aí perdura por 6 meses, pelo menos, é indicado você procurar o médico para tratar. Todos nós passamos por essas coisas que eu falei, né? Sim, claro. Eventualmente, em alguma situação vida. Exatamente. Agora, se isso começa a perdurar e a causa que gerou isso daí não existe mais, então está na hora de você procurar o médico, porque pode ser um problema orgânico que está se instalando. Eu vi em uma outra entrevista que você deu, você disse que isso é muito comum e as pessoas, você disse uma situação que até certa idade, muitas vezes a questão que você abordou agora há pouco, que é a que mais preocupa o ser, o homem, né, que a sua virilidade, a sua potência, o seu machismo, sem ele ser viril, ele não é homem, na opinião dele. Você disse que até uma certa idade, a maioria das coisas é de origem certamente psicológica. Você poderia falar isso a respeito?
Exatamente. Os problemas da saúde sexual masculinos mais comuns, disfunção erétil e ejaculação precoce. Sim. Tá? Até os 40 anos, é normal, porque você já tem uma saúde melhor, você é mais jovem, suas artérias estão mais novas. É normal que problemas de disfunção erétil e ejaculação precoce tenham uma causa mais psicológica, ou seja, alguma coisa que aconteceu ou um momento da vida que você está passando. Alguém que fez uma brincadeira em uma hora algum oportuna. Momento é que você sentiu que, né, perdeu a potência, depois aquilo fica na tua cabeça. Ou seja, é mais comum que seja daí um caso psicológico. A partir dos 40 anos, aí a coisa começa a inverter. As artérias estão mais velhas. Isso acontece também no pênis, vamos dizer assim? Sim. O corpo envelhece inteiro? Exatamente, é exatamente. As artérias, quando eu digo, são as artérias... Porque você fala em artéria, todo mundo pensa em coração, né? Aqui a artéria esclerose, vai ficando entupida, isso, a coisa. Pode acontecer, então, na... É exatamente o mesmo processo. O mesmo processo. O infarto agudo do miocárdio, o que é? Um entupimento de uma coronária. Sim. Só que uma coronária, ela tem 1 centímetro de diâmetro, ela é grossa. A artéria peniana tem 0, alguns milímetros, ou seja... O mesmo fator de risco que entupiu a tua coronária, está entupindo a peniana também. Quer dizer, isso aqui é interessante. É. Uma alimentação desregrada, cigarro, exatamente, álcool, tudo isso aqui, pode influenciar Aliás, a irrigação o processo é igualzinho. Sério mesmo? É um entupimento, a gente chama de... Eu acho, tenho certeza que quase todo mundo desconhece isso. Então. As pensa que é só para aqui para cima que a coisa tanto funciona. Tanto que, assim, eu dei uma entrevista para o Correio Brasiliense, que foi falado muito isso. O homem não encara o problema de disfunção erétil, muitas vezes, como um problema orgânico. É orgânico, não tem nada a ver da masculinidade, da virilidade. É um problema de entupimento, é um problema arterial, é um problema venoso. Se a gente não tratar, e digamos assim, assim como a gente abre uma coronária, a gente tem que abrir a peniana também. Puxa, então, existem recursos hoje para você devolver o fluxo, no caso da disfunção erétil, devolver o fluxo com mais potência para que a qualidade da ereção melhore e daí começa a melhorar a musculatura peniana também e outras coisas. Bom, mas o processo é o mesmo, é o envelhecimento e o entupimento da artéria peniana. Mas para isso, quem pode avaliar isso certamente é um médico. Com certeza. Ele vai saber avaliar que tipo de exame que se faz. Eustáquio, na verdade assim, o homem, para você ter uma ideia, que sofre de disfunção erétil e ejaculação precoce, ele demora em média 5 anos para se convencer de que ele está com um problema. Então, assim, quando ele chega ali no seu consultório, ele tem aquela história de média de 5 anos. Exatamente. Então, muitas vezes ele vai num médico que, o quê? Ó, dá um Viagra, dá um comprimidinho e não, acaba não dando atenção. Mascara o problema e ele fala, então quer dizer, quando eu tiver esse problema, eu vou na farmácia e compro um comprimido. Isso engana. Engana porque ele não viu a causa do problema. Às vezes a pessoa tem algum só outro... Só está cuidando do efeito, né? Exatamente. E mesmo assim, o Viagra eventual, ou o Cialis, ou um comprimido, esse uso esporádico dele não trata nada. Então, assim, o problema é que às vezes vai num médico, muitas vezes especialista, talvez um urologista, é muito comum isso no consultório. Vai em diversos urologistas, vai em diversos médicos que receitam só um comprimidinho. Isso ao longo do tempo não é eficaz e só piora a situação. Então, assim, o ideal seria procurar um andrologista, é o médico que trata realmente de sexualidade masculina. Mas eu confesso que é difícil, não é simples você achar, poucas pessoas fazem isso, e até porque a gente estava comentando, a andrologia ainda no Brasil não é uma especialidade médica, ela é uma área de atuação dentro da medicina. Então, não tem uma residência, não tem uma especialização. Mas existe algum processo em andamento junto ao CRF, por exemplo? Na verdade... Conselho Regional de Medicina. Federal de Medicina, CFM. Olha, na verdade, assim, eu já fiz alguns questionamentos, mas para você mudar isso É difícil, né? É bem difícil. Então, assim, hoje quem faz andrologia são médicos especialistas em outras áreas. Sim. Que por motivos, né, de gostar ou de ver que tem um caminho aí que outros profissionais não fazem, acabam fazendo. Comigo, tem cardiologista, tem ginecologista, tem clínico, tem psiquiatra, ou seja, pessoas de outras, tem até outras ginecologista, áreas, como eu falei. Isso, é outras áreas que começaram a entrar nesse caminho, estudar em sociedades internacionais, por exemplo, os nossos médicos são membros de sociedades europeias,
americanas, porque é lá que a gente consegue tirar mais o nosso... Lá também é mais aberto esse tipo inclusive, de abordagem. A andrologia nos outros países, ela é autônoma, ela não tem nada a ver com urologia, não tem nada a ver com endocrinologia. É uma especialidade já reconhecida. É uma especialidade que você faz direcionada para ela. Então, aqui ainda não. Então, é difícil. Então, assim, você tem que realmente procurar. Tem internet hoje, né, que a gente consegue... É, ver se o médico atua naquela área, ver qual que é o histórico dele, mas eu confesso tanto é que não eu é tão assim. Sim. Eu te achei assim, curioso, né? Porque eu fui procurar, eu falo, preciso levar esse tema para o... Mas eu confesso para você que não é simples, não é... Andrologia, achei a tua página ali, daí você está aqui hoje. É, você falou de uma coisa importante e eu quero abordar isso porque muitos jovens nos assistem. A minha filha, eu tenho 3 homens e 1 menina. Tem 28 anos minha filha. Há pouco tempo ela trabalhou numa grande rede de farmácias. Sim. E ela disse para mim na ocasião, pai, você não faz ideia do que os jovens têm comprado de Viagra. É exatamente isso. Ela se impressionou de jovens indo comprar Viagra. Bom, o que você acha disso e o que pode influenciar? Porque esses remedinhos que nos dão ereção, nos dão aquela pseudo-segurança que você acabou de dizer, eles não são inócuos, eles têm contraindicações. É, exatamente. Então, o que você diz para essa juventude que está deixando de aproveitar a sua virilidade ou querendo impressionar? Eu acho que está se automedicando e se intoxicando, provavelmente. São duas abordagens, vamos lá. Dois assuntos que a gente pode tirar dessa sua pergunta. Primeiro, o Viagra foi o comprimido mais vendido no mundo durante alguns anos. No Brasil, em 2001... Ele foi o comprimido mais vendido no Brasil. Tá? Então, ou seja, todo mundo que fez do Viagra ser o mais vendido, eram pessoas que tinham problema? Não. Então, a maioria das pessoas que tomou o Viagra... Curiosidade. Não precisava tomar. Por isso que fez essa... Senão seria a doença mais comum no mundo, porque é o comprimido mais vendido no mundo há muitos anos. Agora não é mais, mas ainda figura entre os primeiros. Então, ou seja, quem usou muito era a pessoa que não precisava. Ou por uma insegurança, ou por curiosidade. Ou para impressionar. Ou para impressionar. E qual é o grande problema? Você usa uma vez, tá? Ou duas, ou três. Como a performance aumenta bastante, muitas vezes a pessoa começa a acreditar que aquilo é o normal dela. Na verdade, não. Não. Não é normal você ficar... Ela a pessoa tem lá seus minutos ali de curtição. A dependência. Daí começa a aumentar 3, 4 vezes o tempo que ela tem uma capacidade de, né, erétil, digamos assim. Ela começa a se psicologicamente ficar dependente daquilo. Então, uma vez que começou tomando de brincadeira ou por alguma coisa, ou até por uma indicação errada, pode ter sido, a pessoa começa a ficar realmente dependente psicologicamente daquilo. E como você falou, existem contraindicações... Existem problemas que os comprimidos geram. Gente que tem problema de cardíaco, principalmente, exatamente, né? Exatamente. Então, assim, a gente que trabalha com isso, a gente vê muito jovem dependente do remédio. Então, não é uma dependência química, é uma dependência psicológica. E para tirar a pessoa disso daí... Esses vão ser os seus futuros clientes, com toda certeza, né? Precocemente. É muito comum, assim, as pessoas chegarem no consultório e... ter essa dependência psicológica do comprimido, que é perigoso, né? Porque ela passa mal muitas vezes, mas ela está tão dependente daquilo que se ela não usar, ela não consegue ter ereção. Quando a gente está nervoso, a gente libera adrenalina no nosso corpo. A adrenalina fecha a artéria peniana. Então, se você está ansioso, o meu comprimido não está aqui perto. A adrenalina fecha? Então, ela é antiérétil, a adrenalina? Totalmente. É mesmo? Totalmente antiérétil. Então, que existe uma medicação que a gente usa, que é o parecido com a adrenalina, para tratar o que a gente chama de priapismo, né? Que é uma ereção muito prolongada. A gente joga adrenalina ali na hora. É mesmo? A adrenalina é um inibidor sexual, digamos total, assim? Total. Tanto que os casos psicológicos são esses. A pessoa, naquele momento, está nervosa, ocorre uma descarga adrenérgica, fecha a terra. Você falou em priapismo. Vamos falar, é importante isso aqui. O uso desses medicamentos vendidos em farmácia, tudo isso com tadalafil, essas coisas assim... Pode dar priapismo em alguma situação? Olha, é muito, muito difícil. Raro. Se usar com indicação corretamente, eu nunca vi nem relatos assim. Agora, a gente vê pessoas que abusaram, tomaram mais do que deveria, aí tem o risco de priapismo, sim.
Mas, no geral, a medicação é segura nesse sentido. Ela não tem dado. Eu lembro de ter lido dois casos que teve lesão peniana irreversível pelo comprimido. Mas a pessoa, pelo que eu li, né, foi na imprensa até, ela, digamos assim, ela abusou do uso comum. Sim, então, isso pode assim, acontecer. Usando corretamente, eu não lembro de ter risco de priapismo. Outros riscos, sim. Tá, vamos voltar um pouquinho à questão hormonal. Tá. Eu, recentemente, fiz meus exames. Fiz exames que eu nunca tinha feito na vida. Porque, de acordo com a minha idade, eu vou fazer 62 anos. Fiz um monte de exame que eu não, nem sabia que existia aquele tipo de hormônio, muito interessante. E usei um pouco, inclusive, a medicina, como é que é? Bioidêntica, né? Bioidêntica. Teve uma função que deu resultado de testosterona e depois outra que não deu resultado. Mas não deu resultado por uma questão que eu quero abordar com você agora, para você explicar. Não houve resultado a passagem do gel, porque pela minha gordura aconteceu um processo chamado, como é que é? É o estrogenismo. Estrogenismo, disse tudo. Então, na verdade, a testosterona isso? Ela é convertida em estrogênio, que é o hormônio feminino, né? Então, assim, quando a gente repõe a testosterona, se a pessoa tem tecido adiposo, essa testosterona acaba migrando, ela acaba, digamos assim, virando o estrogênio. E ela dá os efeitos daí que a gente não quer. O que a gente quer é o efeito da testosterona. Então, o certo é usar o que a gente tem um nome, anti-aromatase. Anti-aromatase, exatamente. Na verdade, quando a gente faz uma reposição hormonal e a pessoa é um pouco obesa, o ideal é a gente bloquear essa conversão para estrogênio. Aí você usa uma medicação, existem algumas no mercado, para você fazer esse bloqueio. Então é bom não só usar o remédio, como também fazer esse bloqueio. Mas o ideal mesmo seria exercício e dieta alimentar, com, né? Com certeza absoluta. Porque assim você faz com que... isso é bom a gente esclarecer, eu toquei no assunto, porque eu fiquei bravo, por exemplo. Falo, puxa vida, fiz tudo direitinho, parei o tempo necessário, continuei, e fui fazer o exame, o nível de testosterona o mesmo. E aí o médico... calminho, me explicou direitinho o que aconteceu. Ele me disse que tinha que fazer dieta e tudo. Então, muitas vezes, a gente briga, fala que o médico não presta, que é isso, que é aquilo, e, na verdade, o problema está conosco mesmo, né? De a gente seguir uma regra que possa fazer com que o remédio... Eu trato, geralmente, mas eu explico, né? Que, assim, a minha intenção é uma hora é tirar o remédio. Claro. Né? Mas a pessoa tem que ter a contrapartida dela de fazer, por exemplo, a pessoa fuma. E fumo é uma causa de disfunção erétil. Aí eu estou tratando, ela melhora. Só que eu quero tirar o remédio. Só que ela continua fumando. Então fica essa briga, entendeu? Assim, o remédio abre a artéria, o fumo fecha, fica essa luta. Então, assim, eu vou ter que dar remédio eternamente para a pessoa ou ela vai ter que parar de fumar. Então, assim, com diabetes também. Às vezes o diabetes está muito bagunçado. A obesidade é uma outra situação. Então, assim, eu trato, faço a reposição, bloqueio estrogênio. E emagrecer não é fácil. Então, assim, eu vou ao longo do tempo explicando para a pessoa, mas acontece assim. Como é que eu posso... a reposição na minha idade, pessoas da terceira idade, ou depois dos 40 anos, como você acabou de dizer, elas têm que fazer reposição hormonal com frequência? Como é que é essa questão? Porque se eu vou perdendo, eu vou repondo, mas depois se perde. Eu estava... trocando uma ideia com uma pessoa hoje à tarde, ela falou, você pergunta para o médico. Falei, não é como você está falando. Ela falou, você pergunta. Porque ela disse que até o próprio exame que nós fazemos de hormônios, ele pode ter variação em 5, 6 exames que eu faço, ele pode ter variação de uma outra, que oscila muito na verdade, resposta do hormônio no corpo. Dá para a gente também abordar dois assuntos. Sobre duas primeiro duas é o seguinte, o que vale é a clínica da pessoa, é o sintoma, é o que ela apresenta. Muitas vezes ela tem ali fraqueza, perda de interesse sexual, mau humor, sintomas depressivos, insônia, exame normal. Eu vou falar para ela o quê? Olha, está tudo bem, parabéns? Não. A clínica que importa. Então, para mim, o exame ele é um acessório ao que você sente. É um macro. Exame bom olha, né? Ou exame ruim, eu tenho que tratar você, os seus sintomas. Lógico, o exame me ajuda secundariamente, mas hoje... está se valorizando demais o exame. Então, tem paciente, eu fui no médico lá, ele falou que está tudo bem. Por quê? Porque aqui a testosterona está normal. Nada a ver. Seus sintomas são todos de declínio. E não é um só hormônio, né? Exatamente. O mais comum que a gente vê a resposta, assim,
dessas coisas que eu falei, de interesse. A testosterona, nossa, na hora que você repõe, a pessoa é outra pessoa. Mas como manter isso depois? Então, essa é a questão. Então, o ideal a gente fazer? Se a pessoa tem, no caso, algum fator de risco, por exemplo, obesidade, é orientar a pessoa a fazer academia, ou atividade física, ou andar na praia, ou alguma coisa assim, enquanto a gente vai repondo. Aí depois a gente pode tentar, aos poucos, tirar a medicação. Mas dificilmente a gente tira tudo. Então a pessoa mantém uma dose baixinha, no caso a testosterona, ela pode usar como um hidratantezinho, daí vai usar pro resto da vida. Mas não é o benefício é tão grande que ela acaba, eu vou passar um gelzinho de noite para dormir, e é tão bom aquilo para ela que ela acaba repondo e faz a reposição. Você trabalha com essa medicina de reposição hormonal, de bioidêntica? Na verdade é o que se faz hoje, ninguém usa mais as injeções. Exatamente, porque antes de eu conhecer a bioidêntica, eu tinha lido a respeito de testosterona e fui ver qual era o efeito da aplicação por como é que se diz? Transdérmica. Transdérmica, a intradérmica. Injetável, né? Injetável, e os efeitos colaterais, naquela ocasião, eu me convenci de que o dia que eu perdesse o meu apetite sexual, eu perderia mesmo, porque eu não queria jamais me sujeitar aos efeitos colaterais das reposições hormonais que existiam antes dessa técnica da bioidêntica. Bom. Porque assim, hoje a gente sabe que a testosterona, ela não tem efeito, deixa acompanhado por um médico, né? Ela não tem efeito de câncer, ela não tem esses efeitos que antes acharam. Então, assim, estudos novos... Você está falando a testosterona... A bioidêntica, exatamente. Vamos esclarecer. Então, a bioidêntica ela é muito segura. Não tem nenhum estudo dizendo que a bioidêntica causa... Já tem 20 anos, inclusive, de estudos disso, né? Que causa algum câncer, que dá algum problema... Lógico, o excesso não é bom, mas eu digo assim, aquele medo de câncer de próstata que existia com a testosterona, com a injetável existe. Sim. Sim. Ela é uma testosterona suja, uma testosterona exógena. Sintética. A bioidêntica, não. Agora, tudo que é novo incomoda um pouco, né? Então, assim, começou a falar de bioidêntica, alguns médicos ficaram meio... Mas a gente sabe hoje que é muito melhor, os resultados são muito superiores e a ausência de efeitos colaterais, principalmente na próstata. Então, é bem tranquilo a gente, digamos, fazer essa reposição... E o que nós estamos falando, eu estou falando com o doutor Henrique aqui, Luiz Henrique, muito pouca gente, muitos amigos, eu sempre converso com os meus amigos, falo, você conhece? Falo não só para amigos, como falo para mulheres também, que a bioidêntica serve para as mulheres também. E muito pouca gente conhece. Reposição hormonal bioidêntica, tudo junto. Procure ler na internet e você vai se interessar, você vai ver uma forma de repor isso saudavelmente. Existem também, por exemplo, tem hormônios da tireoide bioidênticos, tem hormônios... Existem outros hormônios. Sim, mas é uma terminologia nova isso, que uma o povo tecnologia desconhece. Nova, é uma tecnologia nova, né? A gente aqui está focando na testosterona, mas existem diversas outras áreas, até para quem tem problema de tireoide, por exemplo, em vez de tomar aqueles comprimidinhos da tireoide, existe os hormônios da tireoide bioidênticos também. Então, assim, toda área de hormônio existe... Está se fazendo os bioidênticos. Então, hoje, uma pessoa de 40, 50 anos, você não disse que é o contrário aos exames, mas quando ela procura você, por exemplo, um andrologista, porque está sentindo fraqueza muscular, a pele dele está mais mole, ele está cansado, anda mal-humorado, os filhos reclamam dele, ele vai te procurar. Então, que anamnese você faz? Você vai pedir exames hormonais ou como é que é isso? Olha, eu quero essas perguntas são para tirar o medo da pessoa chegar e buscar uma ajuda, um médico para ter um futuro mais... Olha, assim, a minha conduta é sempre complementar a de outros colegas. Por exemplo, eu apoio e acho que a pessoa tem que ter o urologista dela. Ela vem geralmente, eu fui no meu urologista, mas ele não... É que a gente faz uma parte diferente da urologia. Sim. Então é importante que ele tenha o urologista, faça o check-up dele, cuide da próstata dele com o urologista dele. Andrologista, ele cuida do todo, né? O urologista é mais a parte sexual, é mais a parte, digamos assim, de saúde sexual. Sim. A andrologia, ela cuida de disfunção, ejaculação precoce, distúrbio hormonal, alguns casos de infertilidade. Tá. Então, na verdade, como eu falei, fora do país, ela é autônoma, ela tem um campo de atuação bem específico.
Então, é importante que ele tenha o urologista dele, faça o check-up urológico dele. E o andrologista, 90% do diagnóstico, só com a anamnese você já consegue. Pra você ter uma ideia. Lógico, a gente faz o exame físico comum, exame físico normal. Se tem alguma queixa específica, a gente acaba, digamos assim, direcionando. Ah, vá cuidar da sua próstata, faça um ultrassom prostático, vamos fazer um PSA. Passa para um outro especialista. Passa, vá conversar com o seu urologista, porque geralmente a pessoa tem o urologista dela. Então, assim, o exame, como você falou, 90% na anamnese eu já consigo. Tá? Em 5% dos casos, os exames me ajudam. E tem 5% que são os casos mais delicados, mas no geral, Eustáquio, uma boa anamnese você já consegue já sacar. Sem dúvida, sacar sempre dizem tudo que uma boa anamnese, a cura é praticamente 100%. E é o que hoje ficou meio esquecido, né? Parece que é só exame. Então, assim, ah, seu exame está bom. Nossa, doutor, mas eu estou ruim. Não, mas está tudo bem, olha aqui. Não, não é isso. Não quer dizer nada. É super comum a pessoa obesa, fumante, dislipêmica, estressada. Ufa, doutor, olha só, meu exame está bom. Não. Isso eu questionei muitas vezes e o meu médico respondeu. Ele falou, você fica olhando isoladamente. E a anamnese é um contexto inteiro, né? Não adianta você olhar aquilo. Exatamente. Então, assim, o exame é complementar, não é ele que vai me dar o diagnóstico, até porque nós não somos interpretadores de números, né? Você falou agora há pouco aqui, e você tem uma novidade, inclusive, que as coincidências, né? Homem tem medo de aparecer, às vezes não procura nem urologista, ele não quer se expor, a gente é assim, sei lá, eu estou generalizando. E você parece que criou, você vai falar disso agora? Uma técnica de, eu não preciso ir no seu consultório para você me atender, como é que é isso? Isso é, na verdade, assim, é muito comum fora do país já, né? É um atendimento médico à distância, chama telemedicina. É um tipo de atendimento médico que respeita algumas normas do CRM. Que se essas o CRM normas... reconhece esse tipo de atendimento? Com certeza. O novo Código de Ética Médica permite o atendimento médico à distância. Tá? Então é uma coisa 100% ética, 100% legal, desde que alguns requisitos técnicos legais sejam cumpridos. Sim. Mas basicamente é o quê? É um atendimento médico que a pessoa, digamos assim, tem contato com o médico por internet, telefone, videoconferência, ou seja, atendimento médico sem a presença física ali do profissional naquele momento. A questão da ética que você falou, quer dizer, eu posso estar num chat com você e eu posso ter a certeza de que só você e eu estamos interagindo isso. Nisso aqui. Existem algumas regras, alguns requisitos a serem cumpridos, obviamente, mas são coisas técnicas que a gente não precisa entrar muito em detalhes. Sim. Mas basicamente é o seguinte... Então, o paciente lá em Tocantins. Ele ouviu falar de você. Ouviu falar de mim. Quer fazer uma consulta com você, mas não pode se deslocar de lá para até aqui. Exatamente assim. O que eu percebi ao longo do tempo? Que no começo eu falava para ele, pega um avião e vem para cá. Tá? Só que ao longo do tempo eu fui percebendo que na minha especialidade, a gente consegue atender, consegue fazer diagnóstico e consegue acompanhar o paciente à distância. Lógico, é importante que ele tenha o médico dele lá, claro. Que ele tenha o clínico dele, porque eu não vou conseguir examinar, é lógico. Tem gente que pergunta, doutor, mas você está substituindo a consulta médica? Não é substituir. É uma alternativa às pessoas que não podem chegar no especialista. Ou questão de foro íntimo, ou porque é distante. Imagina a pessoa lá em Rio Branco. Eu tenho um monte de paciente do Rio Branco, tá? Ele tem o médico dele lá, examinou ele. Tem o urologista dele. Deu os elementos que você necessita para a anamnese. Preencheu o questionário clínico, fez a sua avaliação online e eu, com respaldo ético e legal, consigo fazer um diagnóstico e consigo, inclusive, prescrever o remédio para essa pessoa. Então, e como é que as pessoas têm se sentido? Como é que tem sido esse negócio? Claro que você não vai falar que se sentem mal, né? Olha, mas na verdade, sido a receptividade disso? O grupo de andrologia hoje é a primeira clínica do Brasil que atende via telemedicina. Tá? É mesmo? É. Isso é comum nas universidades, é comum em alguns, por exemplo, para citar o nome, existem empresas petrolíferas, no caso da Petrobras, que tem esse tipo de serviço. Médico no continente, cuida de várias plataformas. É isso, então, assim, tudo por rádio, por internet. Então, assim, geralmente vai um enfermeiro, mas o médico prescreve e medica tudo à distância. Ou seja, existem outras áreas. Na área de sexualidade, o grupo de andrologia é o primeiro. Tá?
E, impressionantemente, as coisas estão assim, evoluindo muito bem. Inclusive, pacientes de Florianópolis, que eu atendo aqui, né, têm preferido fazer o atendimento por telemedicina, porque ele tem o urologista dele. Ele já foi examinado, ele quer uma segunda opinião, ele quer uma alternativa, e eu muitas vezes consigo dar essa alternativa. Seja com spray, seja com medicação, seja com hormônios bioidênticos, ou seja, a gente acaba prescrevendo, enviando muitas vezes, né, o medicamento na residência da pessoa onde ela quiser. Tá, e depois nós vamos dar o endereço da sua clínica e o site para as pessoas poderem ver e acessar esse tipo, porque eu vi que tem, eu acessei lá e vi que tem muita informação lá. Né? É bem completo. Você clica e vai. É, uma questão que eu queria apesar, eu acho que você não é idoso, né? Você é jovem, mas eu acho que a tua experiência pode ajudar nesse aspecto que eu vou perguntar. Qual é o papel, ou que recomendação você dá, tanto para homens como para mulheres, já que você conversa e cuida desse tipo de problemas, como as pessoas, como a mulher pode ser compreensiva nesse aspecto da andropausa masculina, né? Andropausa é andro, só pode ser masculina, andropausa, e vice-versa, o homem da mulher. O que não se deve cobrar, o que se deve fazer, como é que se pode entender para que minimizar? Porque muitas vezes você começa a agravar o seu problema em casa. A sua companheira já não tem mais aquele interesse sexual, você ainda está aquele fogoso e você não entende, eu vou lá, então já que ela não quer, eu vou procurar outra. Então, esse aspecto, você tem encontrado esse tipo de... Ou como você orienta esse procedimento em casais, vamos dizer, para que eles enfrentem esta fase sem esse tipo de ideias errôneas? Em linhas gerais, o que eu tento passar para as pessoas é o seguinte, muitas vezes é um problema orgânico, é uma doença, a pessoa precisa tratar aquilo. Então, às vezes, a minha falta de desejo sexual com a minha esposa não é porque eu não gosto mais dela, mas está faltando... Isso é importante, hein? Está faltando em mim um hormônio que me faz, digamos, ter essa sensação de amor, de desejo. Não de amor, mas essa coisa de desejo. Então, assim, se você tratar isso daí, é muito provável que volte a relação a ficar muito mais saudável. Então, o que eu falo é para o parceiro, para a parceira... Se ajude primeiro. Empurra o homem um pouquinho, porque ele é difícil de ir no médico. Mas que ele vá, faça uma avaliação médica, porque às vezes repondo algumas coisas, alguns fitoterápicos, alguns hormônios, algumas vitaminas, a coisa vai melhorando. Agora, se é uma coisa do casal que já não se entende por motivos essas, lógico, não tem muita mágica, né? Mas é que muitas vezes é um problema orgânico. Então, assim, a pessoa pede casamento por causa disso. Tá, e você que é um especialista na área, problemas masculinos, que a gente já sabe quais são, você acabou de citar, ereção, né? Ejaculação precoce. Perda de desejo, basicamente. Perda de desejo. Isso tem ou não tem solução? Com certeza absoluta tem solução. Tem solução. Tem tratamento e os índices de sucesso, se feitos corretamente um tratamento, beira mais de 90%. Mais de 90%, com toda certeza? Com certeza absoluta. É difícil ter um paciente que não responde ao tratamento. Muito difícil. Lógico, existem casos mais graves que a gente batalha um pouquinho mais. Sim, aquilo lá que aí tem que fazer as próteses, tem que fazer uma série de coisas. Mesmo paciente que estava... Eu tenho vários. Que estava indo para a prótese, a gente não... A gente conseguiu dar reversibilidade ao processo? Não reversibilidade total. Mas assim, ele usa agora uma medicação, seja um spray ou um gel, que ele não vai precisar sofrer aquele procedimento cirúrgico. A prótese colocou, não tem mais volta. Não, né? Tem razão. Vai que daqui substitui a pouco... Substitui o cavernoso, né? Não tem jeito. Então assim, colocou, não tem mais jeito. Vai que daqui a pouco, como já está se pensando, em implante de células-tronco no pênis. Vai que daqui a pouco surge, e isso está em vias de acontecer... um tratamento definitivo. Puxa. Se eu tiver a prótese, não sei, não tem o que fazer. Não tem mais então, o que fazer. Então, lógico, não é que eu não quero que a pessoa tenha atividade sexual, mas existe chance de voltar a ter atividade sexual normal com tratamento. Então, vai fortalecer a musculatura, tem exercícios que melhoram a musculatura, vai usar um remedinho, vai usar um gel e vai acompanhando com o médico. Tá, agora vamos falar disso aqui, que eu também achei interessante. Você desenvolveu um produto... O que, que você desenvolveu? Você desenvolveu, a sua equipe desenvolveu? Como é que é isso? Na verdade, eu trabalhava numa clínica em Curitiba
Eu era uma rede de clínicas de São Paulo, eu trabalhava em Curitiba. E existia um método muito agressivo para tratar a disfunção erétil e ejaculação precoce, que era uma injeção no pênis. Prostaglandina ou não? Exatamente. É mesmo? É. Puxa, já ouvi de casos de hospital com prostaglandina. Então, assim, só existia esse tratamento, disfunção erétil, ejaculação precoce, injeção no pênis. Nossa. Injeção no pênis, ela pode ser usada, mas em casos extremos. Não é para ser usado como algumas pessoas, algumas clínicas fazem. Então, eu comecei a bolar e pensar numa alternativa de um tratamento que não fosse agressivo, não tivesse os efeitos colaterais de um Viagra, de um Cialis, e não tivesse o risco de lesão peniana como a injeção. Lesão peniana irreversível. Aí você imagina um paciente de 30, 40 anos usando injeção. Que tipo de lesão pode dar injeção? Fibrose e necrose peniana. É mesmo? Exatamente. A pessoa com 30, 40 anos tem que botar uma prótese porque necrosou toda a parte interna do pênis. Então, assim, é um tratamento que existe? Sim. Mas ele tem essa indicação. Não é para você usar numa pessoa... Aí eu criei esse spray, você aplica um jato sublingual, dois jatos sublingual, ele absorve embaixo sublingual? Da... Sublingual? Não é no local? Não, não. Não é local, é sublingual. É a gente tem uma veia embaixo da língua... Que é absorve... que nem aquele do coração que exatamente, você põe embaixo da... Exatamente. A gente tem uma veia embaixo da língua que absorve algumas medicações e ela cai direto na corrente sanguínea. Sim. Então, um comprimido, quando você toma, estômago, intestino, fígado... 90% da droga... Da disfunção erétil, esse que é o caminho que você está falando? Isso, exatamente. Do comprimido? Todo comprimido que a gente toma, esôfago, estômago, intestino e fígado. 90% da droga vai embora. Ou seja, tem que usar muita droga para ela entrar um pouquinho na corrente sanguínea. Sublingual, não. Praticamente tudo é absorvido. Vantagem. Usa um pouquinho de remédio, já cai na corrente sanguínea, não tem efeito colateral... E tira pessoas dessas injeções ou dos comprimidos. Mas como é que é isso? Quer dizer, antes de eu ir fazer amor, por exemplo, fazer sexo, eu boto embaixo da língua, isso ou não? Na verdade, é assim. Existem diversas modalidades de abordagem. Diversas prescrições. É, exatamente. Existe um padrão que eu gosto, que é um uso diário, que eventualmente pode ser potencializado uma hora antes. Mas, basicamente, se você usar uma vez por dia o remédio, ele vai devolvendo... a sua ereção ao longo do tempo. Não tem contraindicação nenhuma? Tem contraindicação, por isso que o médico tem que ser prescrito. Quem não pode tomar isso? Quem não pode... É raro, mas geralmente as pessoas que usam nitrato coronário, né, para abrir a coronária, pessoas com problemas de retina mais graves, doenças raras de retina, ou a pessoa quando está com uma saúde muito debilitada, por exemplo, um problema cardíaco, se ela fizer exercício, então, assim, se ela vai ter ereção, ela vai querer fazer exercício. Com esse exercício, ela pode passar mal. Então, é bom a gente... Então, não adianta alguém comprar o spray e começar não, a aplicar... Tem que ser... Isso aí, na verdade, foi criado, como eu falei, foi criado por mim e hoje existe em diversas clínicas do Brasil. Sim. O resultado foi tão bom que hoje essas clínicas que aparecem na televisão aí estão todas usando o spray no lugar da injeção. Até usam bastante injeção ainda, mas eles estão migrando... para o spray, porque é menos risco, é menos efeito. E o que, que ele faz ao longo... Abre a artéria peniana. Sim, mas diariamente eu vou fazendo... Como eu falei, tem vários tipos de uso. Sim, né? Mas, por exemplo, generalizando, um padrão é você que ele usar... vai fazer na minha... Ele vai... É um vasodilatador, digamos assim? É um vasodilatador, assim. Sim. Isso. Na verdade, a droga que a gente usa é a mesma droga do Cialis, do Viagra. É o Tadalafil. Tadalafil, Sildenafil, Vardenafil, Lodenafil, são várias drogas. Sim. A gente associou elas com alguns fitoterápicos, com algumas outras medicações, e colocou um veículo bioidêntico, um veículo que o meu próprio corpo tem. Ah, tem bioidêntico tem aí no meio? Tem. Olha que interessante. Então, assim, ele absorve... Isso, ele absorve, é uma droga conhecida com efeito melhor. Eu uso, para você ter uma ideia, 100 miligramas de um comprimido que é o Viagra. Eu tenho spray que com 5 miligramas resolve. Puxa! Então você pensa, é 1/20 do que 5% de um comprimido. Só uma parte, você acabou de falar de miligrama. Sim. Os homens que utilizam essa questão de Cialis, Viagra, Tadalafil, esses outros que tem, qual é a gramatura, dizemos, quantos gramas é o necessário? Porque tem comprimido que tem 10, 20, 30, 50, até 100 miligramas. Isso varia. Isso não é arriscado? Não, arriscado não, porque se a indústria farmacêutica faz, mas não. Como é que é a Olha, prescrição? Olha, no geral, disso? As drogas são bem seguras. Não tem risco de alguma coisa grave acontecer. Isso a gente não vê, não.
Agora, a dose... O que é essa dose, essas doses diferenciadas aqui? Depende, por exemplo, vamos falar do Viagra, que é o mais comum, tá? Sim. Então, por exemplo, às vezes a pessoa é mais jovem, não tem um problema tão sério, o de 25 miligramas pode resolver, pode dar a ereção que ele quer. Às vezes a pessoa é mais velha, diabética, fez uma prostatectomia, aí ela vai ter que usar 100 miligramas, ou seja... Na verdade, é o mesmo produto, só que em quantidade uma concentração maior. É um paralelo para o spray, por exemplo. Tem paciente meu que usa um jato por dia. Tem paciente que usa 5. Então, assim, quantos jatos vão ser? Quantos miligramas vão ser? Isso o médico vai ter que descobrir com o tempo. Você falou a questão da escravidão ou da dependência. Como é que fica a questão do spray? Isso é um grande detalhe, por isso que é interessante. A pessoa está acostumada com um comprimido. 100 miligramas de uma droga, digamos, o Viagra. Ela está... psicologicamente dependendo daquilo, e aquilo está fazendo mal. O que eu faço? Eu trago ela para o spray. Em vez de 100 miligramas, eu uso 20. Aí depois eu uso 10 e vou desmamando ao longo do tempo. O comprimido é difícil você fazer isso, porque o comprimido tem muita droga. O spray eu consigo fazer ele bem, bem fraquinho. Então, assim, eu começo a trazer a pessoa cada vez para menos droga. Pode ter um apoio psicológico associado para que ela readquira a confiança. Se não fizer o tratamento, ela vai ficar dependente do remédio. Toda vez que for ter relação, vai precisar de um comprimido. Vai precisar do comprimido. É. A vantagem do spray é essa. Ela pode até no começo ficar dependente do spray. Mas a droga é tão pequena que não vai fazer mal para ela. Falando de... interessante. O óculos está aqui, eu até quero ver isso aqui, que é curioso. Quantos miligramas vem aqui? 10 miligramas. Isso aqui dá para usar quanto tempo esse spray aqui? Esse daqui, por exemplo, no caso... Acho que é 10 miligramas ou não? Não, esse daqui é de... O princípio dele é 26. Ah, tá? 26, tá. Eu olhei no lugar errado. Isso, um spray desse dura quanto tempo? Olha, você varia, fazendo aplicação diária... Se você usar um jato por dia, ele vai durar um mês e pouco. Um mês e pouco. Então, quer dizer, a pessoa pode se sentir segura durante um mês e pouco. Exatamente. E o que tem de droga aí dentro é um comprimido e meio. Puxa! Você vê, um comprimido e meio pode durar até um mês. Porque o quê? Eu uso bem pouquinho. Tá, como eu nunca tinha ouvido falar disso aqui, a pessoa colocou hoje, ela já tem algum sintoma imediato? Varia do organismo. É. Por exemplo, se é uma pessoa jovem, que tem uma artéria mais nova, sim, provavelmente, assim que ele usar, vai sentir a resposta erétil. Se é um caso mais sério, aí pode demorar alguns dias. Eles têm os mesmos sintomas dos comprimidos? A ruborização, a dor de cabeça, essas coisas que falam? Absolutamente nada? Absolutamente não, a gente não pode falar, porque a droga é a mesma. Mas assim, como é pouca droga, é raro ter. É a mesma coisa. Se 100 miligramas eu passei mal, com 5 ou 10, provavelmente eu não vou passar. Então tem paciente que fala, doutor, mas eu passei mal quando eu tomei o Cialis, tomei o Viagra, tomei o Vivanza. Com spray não vai passar mal. Por quê? A dose é muito baixa. Então, é a vantagem desse tipo de remédio, porque não tem um efeito colateral. Mas não é porque a droga é uma droga diferente, mas é porque ela está em bem pouca quantidade. Ah, os homens que te procuram, seja por telemedicina ou não, eles têm vergonha, por exemplo, de se abrir, não é isso? Principalmente para as mulheres, né? Porque a mulher, eu acredito, temos mulher hoje aqui, telespectadoras, eu acredito que ela não quer saber, ela quer ter a resposta do homem dela, não quer saber se ele está à base de aditivo ou não. Mas como é que o homem, ele não fala de jeito nenhum que fez uso disso? Por que que o homem faz isso e você acha que ele devia compartilhar ou não? Essa experiência que você tem na qualidade de andrologista, que a gente não pode perguntar para qualquer um isso, porque o homem não se abre para outras pessoas. Você tem sentido essa resistência ainda, ou tem homens que chegam e conversam com as suas companheiras, olha, a medicina está aí para nos ajudar, então eu estou te dizendo que eu estou melhor porque eu comecei a usar... Assim, quando os homens são mais velhos, a maturidade, né, inclusive ele já digeriu aquele problema que ele está já há algum tempo, então ele tende a falar para a esposa. Quando é mais jovem, é tudo escondido. Então, assim, tanto o caso de ejaculação precoce quanto a disfunção erétil, a mulher sabe que a pessoa tem. Agora, ele não conta que foi no médico, pede para não contar. Então, assim, eu respeito, mas assim, eu falo que... Eu geralmente tento explicar que é um problema orgânico, ele tem que tratar
como uma doença qualquer, só que para o homem é difícil, porque mexe muito com a masculinidade dele, né? A virilidade. Um dos fatores, olha, o assunto é tão vasto que a gente vai se perdendo um pouquinho. Um dos fatores que faz com que os homens fiquem inseguros, ou até mesmo início de impotência psicológica, que você falou, é exatamente essa questão da ejaculação precoce. Por questão de ou de onanismo quando eram menores e toda essa coisa, a repressão dos pais. Como isso, como o seu spray inibe ejaculação precoce, por exemplo? Qual é o composto dele que pode adiar esse processo? Na verdade, é assim. Existem vários sprays, né? O spray é apenas a maneira de usar. Ah, ok. Existem a composição pode ser diferente, fórmulas diferentes. Tá. Então, por exemplo, se é ejaculação precoce, a fórmula é uma. Se é disfunção erétil, a fórmula é diferente. Como que um spray aqui me explica? Como é que então, ele pode retardar uma... É muito objetivo. Se você quiser ou não, a sua ejaculação vai retardar. Com remédio. Mesmo? Querendo ou não? Depois eu quero tirar o remédio. Claro, você tem que começar a ter o controle. Isso, daí a pessoa deve aprender algumas coisas ao longo do tempo. Mas a medicação basicamente o quê? Para a gente ter ejaculação, a gente precisa de uma sensação na glande. Sim. Né, na cabeça do pênis. O remédio, primeira coisa, diminui a sensibilidade na glande. Começa aí. Mas o que eu estou achando interessante é que o uso não é local, não é tópico. Nós estamos fazendo mas aqui. Mas ele atua na terminação nervosa. Ah, ok. São medicações que deixam os nervos mais... menos sensíveis. Menos sensíveis, digamos assim. Tá? Então, primeiro, começa, a sensibilidade na glande diminui. A transmissão nervosa até o sistema nervoso central é feita pelo nervo peniano. O nervo peniano também fica mais... transmite menos sensação. Para a gente ejacular, a medula tem que falar, ejacula. Ela contrai a próstata, o remédio faz com que a próstata fique mais solta, mais, menos contrátil. Ou seja, todo o mecanismo tem respostas mais tardias, exatamente, digamos assim. Então assim, começa na glande, vem pelo corpo do pênis e a próstata, ou seja, todas as estruturas responsáveis pela ejaculação ficam mais dormentes, digamos assim. Então, como eu falei, mesmo, lógico, não é com todo mundo. Claro. Precisa de tratamento. Cada um é cada um. Mas assim, as pessoas que usam remédio, elas acabam querendo ou não, tendo o seu reflexo ejaculatório muito inibido. Tem pessoa que nem ejacula mais. Tinha ejaculação precoce, começa a atrasar muito, aí tem que diminuir o remédio. Tem que diminuir, porque torna-se um problema exatamente. Também. Mas assim, a pessoa fica tão feliz, porque ela não está acostumada com aquilo. Ela começa a ter relação de muito tempo e daí depois a gente tem que diminuir um pouco o remédio, daí volta a ter um... Virilidade, potência no homem, tem idade ou não? Ele pode ter uma vida sexual ativa até 80, 90 anos, como a gente vê muitas Com pessoas têm? Com certeza absoluta. E isso é bom para a saúde dele ou não? Nossa Senhora, excelente. Quem faz mais sexo, tem chance menos de depressão, tem chance menos de ter um risco de infarto. Saiu um estudo na Inglaterra, o ano passado, retrasado. 50% dos homens, né, menos 50% de chance de infartar e ter derrame se você tem determinado número de relações sexuais por semana. Ou seja, sexo previne derrame, sexo previne depressão, previne infarto, porque você está mexendo com a sua... autoestima, com a sua circulação e produzindo endorfina. Endorfina é o hormônio do prazer. Na relação você libera muita endorfina, seu cérebro fica mais feliz. Ou seja, a virilidade é importante porque também traz benefício. 80, 90 anos eu tenho paciente com relação sexual normal. Lógico, dá uma fortalecida, claro, né? Claro. Porque a idade é comum a gente perder a potência. Mas fazendo o tratamento, a coisa fica boa. Vamos para o oposto. As pessoas que já não fazem uso mais da sua atividade sexual. Uhum. Essas pessoas, homens, o nosso assunto é andrologia hoje. Pessoas que já perderam o interesse, não fazem mais, não querem fazer reposição, absolutamente nada. Elas correm algum risco físico de ter um câncer de próstata, alguma coisa por não fazer uso dessa energia do sexo, vamos dizer, dessa ativação, porque quando a gente fica excitado, quando a gente faz sexo, a gente bombeia mais sangue, como eu falei, dizer, a chance o fato de eu não fazer nada, ele me prejudica?
pode prejudicar. Esse estudo confirma isso. Isso que eu ia te perguntar, se existia algum estudo nesse sentido. Foi feito, pegaram uma população e acompanharam, não lembro certinho, por alguns anos. As pessoas que tinham mais relação adoeciam menos, então dos problemas cardiocirculatórios. Sim. Existe outro estudo que mostra que quanto mais a gente ejacula, menos chance de risco de câncer de próstata. Já me falaram isso, Mas é um já estudo, li a respeito, mas que não tem muito embasamento. É algo assim, que, exatamente, não, foi feito um estudo, são poucos, não é uma coisa já muito certa na medicina. Então, assim, na parte de câncer, eu diria que não muda, eu diria que muda mais a parte cardiocirculatória, porque a relação sexual é um exercício, né? Então, assim, você acaba, digamos assim, ativando a sua circulação. Tá, e antes da gente, estamos em cima da hora, você viu como passa rápido, uma horinha? Sem intervalo. Uma pergunta, é verdade ou que fundamentação científica tem de que é quase líquido e certo que todo homem acima dos 60 anos, ele virá a contrair câncer de próstata? O que há de real e o que há de mitológico nisso? De mítico, na verdade, mítico? A partir dos 60... Tem uma estatística bem interessante, que o homem com 80 anos, praticamente acima de 50% vai ter câncer de próstata. E por quê, hein? Você que estudou medicina, por que esse processo daquela glândula, né, da próstata, se deteriorar, criar se autodestruir, por que isso aí seria? Ou existe alguma coisa nessa... Olha, o câncer de próstata é um dos cânceres mais comuns no homem, né? Agora, sinceramente, a causa dele não tem estudo disso, nada. Deve ter, mas eu confesso para você que agora assim não. Tá. Não tô, porque, assim, ele é um dos mais comuns. Mas é verdade, é real de que é uma grande. Por isso que a prevenção é tão importante, né? Porque a gente fazendo diagnóstico precoce, a gente consegue, digamos assim, tratar com chances altíssimas de cura total. Agora, o fato da pessoa ter câncer. A maioria dos homens com 80 anos ter câncer de próstata não é para assustar, porque o câncer de próstata, para, digamos, levar a um óbito, tem razão, demora 10, 15 anos. E se pegar no começo tem cura, tem uma exatamente. Série de então, assim, uma pessoa de 80 anos, 70 anos, que descobre um câncer, muitas vezes não se opera. Por quê? O câncer, por si só, vai demorar tanto tempo para dar algum risco. Sim. Que a pessoa geralmente vai falecer mais. Já soube de pessoas que tiveram óbito e na necrópsia, por exemplo, morreram de outra coisa e tinha câncer de próstata. Por isso que existe uma discussão na Sociedade Brasileira de Urologia, é isso. Eu vou fazer um diagnóstico com uma pessoa de 70 anos, porque compensa? Eu vou intervir, eu vou prejudicar a saúde dela, claro. A qualidade de vida, porque existem riscos da cirurgia, eu vou correr um risco de óbito. Ou seja, é uma coisa ainda meio... não muito, digamos assim, cada médico está pensando de uma maneira e existe uma discussão grande sobre isso. Vamos encerrando a última pergunta aqui, antes de dar as suas referências. PSA, exame de PSA, é suficiente para o homem? Ele pode ficar sossegado se der menos do que um ou tem que fazer o exame de toque? Para ter segurança plena. Olha, não é nem só o de toque, tem que fazer também ultrassom. Ultrassom também, que é o mais comum. Assim, o PSA, ele me dá uma ideia. Ideia. Não necessariamente eu não tenho problema nenhum tendo um PSA baixo. Exatamente isso. Então, assim, o ideal realmente, a partir dos 40 anos, fazer o PSA e o exame de toque. Se possível, também o ultrassom, porque o exame de toque também não é 100%. Outro tabu do homem, né? Não quer de jeito nenhum fazer essa coisa, né? A paciência. Doutor, olha, chegou indolor, não tem risco nenhum. E se as pessoas se conscientizassem, com certeza... Mas é aquilo que nós falamos, o machismo, né? Não tem jeito, é natureza. Bom, foi muito agradável aqui. Doutor, eu quero a sua referência. O nome da sua clínica? Então, Grupo de Andrologia. Grupo de Andrologia. Como é que as pessoas acham Grupo de Andrologia? Nós estamos sem caracteres na televisão, então vai ter que ser verbal. Então, tem dois sites, que dois é o grupodeandrologia.com.br. Tudo junto. grupodeandrologia.com.br. E o Clínica de Andrologia também. Tudo junto. Tudo junto. clínicadeandrologia.com.br. Ali então, eu entrei e eu vi. Tem bastante artigo. Bastante artigo, muita explicação e está lá.
Você pode fazer a consulta por telemedicina online. Telemedicina online. Está lá nesse site a regulamentação que eu fui ver, ética, CRM, eu li tudo. Tudo certinho, porque tudo as pessoas ficam perguntando, ah, mas isso é permitido? 100% permitido, tudo dentro da ética, dentro da lei, para não ter problema. Então, hoje você pode dormir tranquilo, meu amigo, você que está com problemas ou não está, as esposas, deixe as esposas felizes, procure um andrologista e vamos melhorar essa atividade, vamos melhorar a nossa cabeça, principalmente, para que a gente possa realmente contribuir para a nossa felicidade. Não é apenas ficar lá tendo medo e tudo isso aqui, escondendo atrás de remédio, dessas coisas. Sofre um pouquinho na consulta, passa um pouquinho de vergonha, mas depois resolve. Mas só está você e o médico, né? Isso aí. Então, mas eu costumo dizer assim, ele sofre tanto mais tempo sozinho, que às vezes ele vai na consulta, vence o medo, trata o problema Acabou. E resolve. Pronto, aí ele fica o homem mais feliz da vida. É isso aí. Obrigado, doutor. Está, obrigado. E para você, um fraterno abraço e um feliz sempre.